costas da África, em pleno Oceano Atlântico, existe um punhado de ilhas conhecidas como Arquipélago das Canárias. Numa dessas ilhas, nasci, em São Cristóvão da Laguna, capital da ilha de Tenerife, em 19 de março de 1534. Meu pai é o imigrante espanhol Juan de Anchieta, nobre conquistador. Minha mãe, Mencia Dias de Cravidio y Larena, doce beleza indígena. Sou um afro-castelhano. Trago nas veias o sangue dos guanches, que me ligaria mais tarde aos índios brasileiros. Seduzidos pela fama da Universidade de Coimbra, meus pais decidiram me enviar a Portugal. Deixo Tenerife para nunca mais voltar. Vivo em pleno esplendor do Renascimento, da arte, da cultura e do saber. As grandes descobertas marítimas tomam conta da Europa. Surge o novo mundo. Gosto de escrever poesias e cantá-las para meus amigos. Finalmente, ó Mãe Santíssima, desfeita a grande meada do século, sou a hora feliz do teu parto. Noite sagrada, noite mais formosa que os dias todos juntos, noite iluminada pela glória de tão prodigioso nascimento. Eu, José de Anchieta, prometo a Deus Onipotente, em presença da Virgem Santa e de todos os circunstantes, e de ti, Reverendíssimo Padre Inácio de Loyola, Prepósito Geral da Sociedade de Jesus, que está em lugar de Deus e de teus sucessores, perpétua pobreza, castidade e obediência.
Foi durante esse período agudo de misticismo que a oração se tornou uma espécie de sortilégio. Desmaio em êxtase, como se fosse demasiadamente pesada a cruz da paixão. Sinto-me doente. Dói minha espinha. Filho José, deixa esse cuidado com que andas. Deus não lhe quer maior saúde. Padre Mestre, a companhia de Jesus é para mim como se fosse a Virgem. Um cavaleiro da Virgem? Pelo que acabo de ouvir, o caminho do filho José se chama Nossa Senhora. Nossa Senhora de quê? Nossa Senhora de onde? De onde a obediência me colocar neste mundo, padre. Então que seja no Brasil. Recebi uma carta do padre Nóbrega. E para lá quero que vá, no século do governador-geral. Brasil. Sim. Todos os modos são bons para que se cumpra a vontade de Deus. Em 13 de junho de 1553, chegam as caravelas do segundo governador-geral do Brasil, Dom Duarte da Costa, à Baía de Todos os Santos. Thank you.
Os índios brasileiros não se deixam escravizar. São corajosos e destemidos, preferindo a morte à escravidão. Mas a cobiça dos conquistadores exige mais energia. O governador começa a agir. Thank you.
poderiam cristianizá-lo às energias da catequese. Deixaria lugar o evangelho e o mercantilismo que tudo conspurga. Canibal seria sempre canibal se a força não domesticasse pelo temor. E valeria a pena. Tudo vale a pena. Se a alma não é pequena. Padre Manuel da Nóbrega, o grande fundador da catequese do Brasil, nos espera com paciência. Na viagem para São Vicente, fomos assaltados pela tormenta. O nosso barco perdeu o leme e os mastros partiram-se. Com o que sobrou do outro barco, fizemos esta pequena embarcação. E somente graças à proteção da Virgem, conseguimos atingir o litoral. Padre Nóbrega nos recebe com imensa ternura. É ele o provincial constituído por Inácio de Loyola, tendo como companheiro Luiz da Grã. Desejos me atormentam sempre. Um é ver os cristãos reformados. Outro é ver disposição no gentio para se lhe pregar nossa fé. Para isso é que fui mandado com meus irmãos a essa terra. Perdão, padre, mas o bispo Dom Fernandes não tem razão. É ainda pelo voto de obediência que fiz a cristandade que digo. Então? Viemos à conversão do Brasil. Fazer um país. É meu desejo seguir pelo sertão. As 150 léguas até o Paraguai. Serão os índios que ensinarão esse caminho, essa trilha. Contamos com Tibiriçá, o grande cacique tupi. Padre, é minha obediência em Deus que me diz que devemos aprender a língua deles, dos índios. O bispo não está entendendo. Serão eles que ensinarão os nossos caminhos, os índios. O Brasil é deles e para eles. Não podemos vesti-los, nem ensinar a lei de Deus. A vinda e a ressurreição é de todos nós, se não for com a mesma paixão.
A de Nosso Senhor Jesus Cristo. É, mas não sei. O bispo tem muita influência com o governador. Dizem que não se dá bem com o filho do governador. Talvez... Fundaremos um colégio, o de Piratininga. Será a nossa ponte. Assim estaremos mais perto de Tibiriçá, das aldeias de João Ramalho e Diogo Álvares. Se Deus, Nossa Senhora permitir. Como Deus foi servido. Como um ato de fé. Como um alto. Uma missa. Um ritual dos índios. Uma oferenda. E a saúde, José, como está? Bem. Os ares do Brasil me fizeram bem. Os ares do Brasil e as ervas que aqui colho me fizeram realmente bem. Eu sou capaz de caminhar a pé por um dia inteiro e por caminhos difíceis de trilhar. Os índios me ensinaram muito e aprendi com eles a falar a sua língua em 3 meses apenas de Brasil. E agora escrevo uma gramática da língua mais falada nas costas do Brasil. Será que esse caminho tem começo e tem fim? Para quem desce de São Paulo, esse caminho será a Estrada de Santos. Para quem sobe de São Vicente, será o caminho de São Paulo. Caminhos de José. Os caminhos de Deus. Que penso, José? É atingir o coração desse continente para que possamos encontrar os nossos irmãos do outro lado. Peru. Na terra dos Incas. E daí, seguindo esse caminho, descer até o Paraguai. Os índios são dóceis e amáveis para quem os trata como iguais. Os índios mais moços ajudam nos ofícios divinos, tocam instrumentos musicais e entoam antigas que compus para eles em tupi e português. As índias são muito religiosas e aprendem a rezar com facilidade. Os filhos dos portugueses se misturam com os pequenos curumins. Uma troca amorosa que penso e sonho ser o caminho do Brasil. Padre Nóbrega também pensa assim. Escreveu para a corte pedindo meninos órfãos, vadios e degredados. E mulheres que aqui no Brasil poderiam casar-se. Porque a terra é muito grossa e larga. E uma planta que se faz uma vez dura 1000 anos. Eu sinto que aqui as estações do ano são diferentes. Quando lá é inverno, aqui é verão.
medirá 14 passos de comprimento por 10 de largura. E teremos, conjuntamente, a igreja, escola, dormitório, enfermaria e refeitório. Cozinha e dispensa. São Paulo será o nome desta cidade, por ser hoje o dia da conversão do santo. Nas aldeias de João Ramalho e Diogo Álvares, para nossa tristeza, existe um mercado de escravos. Quem, na verdade, é espinho, não pode produzir uvas. Oh! Levei o gajo de Tibiriçá com sua filha, que é uma beleza. Der Jean-Marie Hugo kommt schon. Da schlage ich heute die Sklaven mit gutem Geld los. Bons dias. Ah, lá está o senhor João Ramalho. Temos um assunto sério a conversar. Ô, Bartia, como é bom saber que tu existes. Bom dia, Diogo. Como vai, senhor João Ramalho? Senta-te, por favor. Senta-te. Senhor João Ramalho. Pois, pois. É preciso impedir... É preciso impedir tal abuso desses padrecos. É preciso escrever ao governador, ao bispo, afinal... Afinal, eles estão ameaçando... Afinal, eles estão ameaçando nossas fortunas, estão tentando nos arruinar, senhor João Ramalho. Seu Diogo, realmente, já não se pode mais viver livre por essas bandas. Pereira! É minha. É minha. Gostou? Gostei. Está vendida.
Às vezes me perco e começo a sonhar. Em escrever um auto no qual Dona Maria Zé, que acaba de comprar a Índia Tamoio dos Pereira, dê a liberdade para ela. Dona Maria Zé, apesar de suas cicatrizes, é uma santa mulher. Mas antes escrevemos para o governador. Nós temos que acabar com a catequese deles. Como, João Ramalho? Mas como, pergunta-se, Diogo? Como assim? Citando os índios contra eles, destruindo a sua doutrina e preparando os índios para terem ódio deles. Afinal, Diogo, se esses padres querem apenas a alma dos selvagens, que deixem para nós, pelo menos, o seu corpo e o seu trabalho. Agora, tem uma coisa, se eles querem guerra conosco, nos proibindo de ir à igreja e fazendo sermões contra nós vamos à luta, Diogo. E se nada servir, nós escreveremos ao governador, ao bispo e ao rei, se for preciso. Sigam-me! Sai da frente! Nada temo do céu ou do inferno! Acabaremos a Inquisição a flechadas! Bons dias. A carne humana é maravilhosamente fina, bem fina. Além do mais, tem as velhas da aldeia, suas amigas, cuja gulodice é extrema. Além disso, cacique Tibiriçá. Os nativos da ilha de Zâmbia costumavam pendurar a cabeça de seus inimigos nas portas de casa e traziam colares de dente aos pescoços. Os padres são nossos amigos. Eles que nos ensinaram a lei de Deus e saber como fazer para unir as nossas tribos. O que eles estão querendo é transformar vocês em mulheres e crianças, sem a valentia e a coragem de um guerreiro tupi. Irmão Anchieta é irmão da tribo tupi. Irmão Anchieta é o mais perigoso. Ele usa seus poderes contra vocês. Ele fala a sua língua, cacique Tibiriçá. Ele conhece o poder de suas ervas. Ademais, o irmão Anchieta é jesuíta e o cacique sabe que a companhia quer tomar suas terras. Ao passo que nós, eu, o Ramalho e o Pereira, queremos apenas comprá-las por um bom preço. É um negócio, sabes? Mas eles querem tomá-las. Para!
Esses brancos que mentem e nos hostilizam deveriam aprender muito com ele. Tibiriçá é o grande fundador e conservador da Casa de Deus em São Paulo. Para atrair os índios e os colonos de Piratininga, às aulas, improviso um palco no terreno do colégio. Representamos vários autos escritos em tupi, português, espanhol e latim. Esse é o alto da pregação universal, onde os personagens fazem suas confissões, narram seus problemas e suas aventuras. E podemos ver representando a formação do Brasil. Cacique. Tibiriçá. Quer que te chame balsa, quer que te chame bolsa, sempre serás a arca da nossa salvação. Como balsa, salvas das águas do grande rio o poderoso Deus, que há de salvar e lavar com seu sangue, com o rio do seu sangue, os nossos crimes. Como bolsa, guardas o ouro do grande rei, as verdadeiras riquezas que a graça derrama sobre o pobre. Já pode o indigente prometer-se tesouros infinitos, a juntar cofres e transbordá-los de riquezas. Siga tuas pisadas deste mundo mendigo e aprenda continuamente a calcar com os pés os ricos palácios, a pública moeda confiada à bolsa virginal. Há de arrancar a miséria do mundo. Se queres ser rico, dobre os joelhos. Invoque a Maria. Meu nome é Diogo Álvares, como todos sabem. Hoje, nesse alto, eu podia vos falar de tantas coisas. Mas eu prefiro falar sobre os ímpetos, não os meus, que são tantos e numerosos. Mas eu prefiro falar sobre os ímpetos da chama divina. Porque são os ímpetos da chama divina que me enriquecem, que me fazem aumentar a fortuna. São os ímpetos da chama divina que me fazem prosperar os negócios. Honestos, é verdade? E é graças aos ímpetos da chama divina que eu posso participar desta grande aventura, que é viajar por estes Brasis afora, e a cada viagem que faço, mais descubro tesouros, mais aumenta a minha fortuna. E é por isto que eu amo este Brasil, como se fosse o meu país também, como se fosse a minha terra. Não se pode reprimir os ímpetos da chama divina. Não se pode apagá-los. Os ímpetos da chama divina são inapagáveis como o espírito. É por isso que hoje, aqui nesse alto, eu não posso vos falar de amor ou de paixão. Francisco Pereira.
Tu és a glória. O sentimento que nasceu sem eu sentir. A ti devo a purificação de minha alma. Por ti sou capaz de atravessar todos os tormentos vindouros. És a inspiração que faz brotar as mais lindas poesias. Enfim, és tudo de bom que em minha vida vivi. Jocana! Jocana. Irmão José, nossos inimigos portugueses, juntamente com os hereges franceses, instigam os tamoios contra nós e contra os tupis, nossos amigos. Deveremos ficar presos como reféns? Não é essa a sua ideia? Iremos a Ipiruigue tentar dissuadir os tamoios a uma trégua e uma paz. Até que a esquadra de Mensah chegue e expulse de vez os franceses. Será um ato, talvez, de sacrifício, irmão. Não se aflija. Conseguiremos. Iremos na barca de José Adorno, que é genovês. E com Antônio Luiz, de quem os tamoios tiraram mulher, filho, cunhado e até os servos. Mas antes, sei que devo ir a São Vicente, cuidar das intrigas e das ofensas dos aliados de Calvino e Lutero. Os protestantes franceses, juntos com os tamoios, usam de mentiras e heresias para destruir a nossa fé. Eu me chamo Pedro de la Cruz e sou castelhano. Mas muito prazer. Sempre ouvi falar no senhor como um homem de bem e empenhado em defender a nossa religião. É justamente esse empenho que me trouxe aqui. O padre já deve ter ouvido falar de um tal de Jean de Paulet que está morando nesses dias em São Vicente. Não só ouvi falar dele, como também há 2 anos recebi uma carta dele. Bastante estranha, original sem dúvida, que me deixou assim sem saber no que pensar. Se não haver que tome providências exatas para lhe fechar a boca, a heresia terá ocupado mais uma. Mas não foi ele que libertou o nosso povo de Bertioga? Sim, mas tinha sido expulso pelo almirante de Villegagnon como boca inútil. Do forte de Coligny e queria se vingar dos franceses. Há quem diga também que ele, o almirante, tendo querido voltar à prática da Igreja Romana, caíram em desgraça aos olhos dos calvinistas. Seja como for, ele veio da Bahia com o Mensah e lutou do nosso lado na Guanabara. Padre, homem diz e desdiz, faz e desfaz. É inteligente, hábil, oportunista. Anda propalando em São Vicente que vale tanto a igreja de Roma como a de Lisboa e de Paris. Que vale tanto um bispo como o Papa, homem como os outros que o cercam, impuros e ávidos. Ávidos de dinheiro. Que as bulas mentem. Que as indulgências não passam de um ato de compra e venda. Que toda a verdade está no Evangelho. Só no Evangelho. E que, pertanto, a nada valem as boas obras para a nossa salvação.
Mas assim ele corre o risco de ser excomungado. Ele dá gargalhadas quando fala de anátemas e de conjuros de padres que não passam de homens como os outros e que o melhor que faria era casar-se, deixar de patifarias, de confessar os ingênuos e obrigar o povo a jejuar e a não comer carne às sextas-feiras. Fala como os hereges. Para ele, Lutero e Calvino são homens superiores. E a reforma que já venceu na Alemanha, na França e na Inglaterra, não tardará a vencer em Castela e em Portugal. É isto que ele afirma. Soberba entumece um coração orgulhoso e a paixão violenta anuvia-lhe os olhos. E agora, José? Desculpe o atraso, Monsieur de Bolet. Há 2 anos recebi uma carta sua. E quem perdeu com isso? Eu? Teria sido apenas mais um sinal da costumeira desatenção, para não falar no desprezo que Vossa Reverendíssima costuma ter com tudo que não seja jesuíta. De tanto acreditar na infalibilidade do Papa, os senhores vão acabar se acreditando infalíveis. Nós queremos obedecer mais precisamente para compensar aqueles que nesses dias não querem saber mais de obediência. Como se obedecer ao Papa fosse uma coisa vergonhosa, uma inferioridade. E de tanto obedecer, os senhores vão acabar mandando. Até mesmo no Papa. Pelo que vejo, o senhor não tem grandes amores pelo Papa. Não. Quando um simples e mal informado irmão da vossa belicosa companhia manda no Papa, ou pelo menos pensa... Se fosse o caso, o Papa saberia colocá-lo no seu devido lugar. Não seria fácil, quando o próprio Papa não sabe se colocar no dele. O senhor insinua? Não. Eu afirmo que o Papa deve se submeter à Bíblia como única fonte de nossa fé, para que não se transforme num usurpador. Tudo mais não passa de invenção. O Papa é o vigário de Jesus Cristo, o sucessor de Pedro, o detentor das chaves. Ele pode ligar e desligar, e tudo que ele ligar será ligado no céu, e o que ele desligar será desligado. O senhor ergueu sobre ele uma igreja de pedra e as portas do inferno. Não me parece bíblica, nem de bom senso, a afirmação de que Deus tem entregue aos homens a salvação dos homens. E o senhor? A graça não pode depender dos homens. E o senhor, com sua doutrina, vem desfalcando a igreja de São Vicente. Desde que os senhores a vêm desprezando pela catequese dos índios, ensinando catecismo na língua deles, misturando-se em suas crenças e superstições, atirando pérolas aos porcos. Não podemos chamar de porcos aqueles que o Papa declarou serem tão humanos quanto o senhor e eu. O povo tem um ditado e costuma prezá-lo: Mateus, primeiros teus.
O povo de São Vicente prefere os que se importam com ele. O senhor bem sabe por que a companhia escolheu os selvagens. Os jesuítas têm sede de poder. E poder bem humano, muito humano. Esse esbolé, eu não admito que o senhor pretenda desonrar a companhia. Ela defende a honra concedida pelo amor de Deus aos homens, a todos os homens. Ou seja, a possibilidade, por graça de Deus, colaborarem com ele na salvação do mundo. E negando essa verdade, o senhor está atacando a honra da Virgem Mãe de Deus. Isso nós não iremos permitir. A consequência lógica, Messias de Bolé, sua doutrina, é não querer admitir que Deus tenha querido que a salvação do mundo só fosse concebida quando Maria deu ao anjo seu consentimento. Mas o irmão acaba de falar como o anticristo, ao afirmar que a salvação dos homens depende dos homens. A Bíblia inteira nos diz o contrário. O senhor, como serpente, pretende torcer a palavra de Deus. Retirar de Maria a honra que lhe foi concedida por Deus. Desonrando a senhora, o senhor desonra a palavra de Deus, a igreja, a companhia, os índios e o Brasil. Sendo assim, o senhor não pode permanecer mais nesta cidade. Peço que se retire imediatamente. Vou pedir ao vigário que se oponha de todas as maneiras à divisão do rebanho. E mais, vou denunciar Messias de Bolê às justiças eclesiásticas. Fazer o quê? Faça, não se detenha. Tudo que fizermos em defesa da Virgem Mãe de Deus será muito pouco. Muito pouco. Por seguir atrás de sua volta, eu bebi incansavelmente em minha copa de dolor. Pero nadie compreendia que se todo eu lo dava, em cada volta deixava pedaços de coração. E agora, triste, em la pendiente, solitário e já vencido, eu me quero confessar. Se aquela boca mentia, o amor que me oferecia, por aqueles olhos brujos, eu havia dado sempre mais. Io, il castigliano Pero della Cruz, non passo di uomo come voi, avido, impuro, senza forza per vencere as tentações da carne. Perché di orgoglio, e mi declarare o dono da verdade, non mi odio contro la tua creatura, Signor. Cristo, agnus Dei che togli speccato mundi, venga a vostra cruz para ficar crucificato, morto, attato. Nhemorô agapaba, agapaba. Eu também levei correntes de ferro.
do meu povo. Calquira. Calquira! O Brasil me livrou das correntes das prisões de Portugal. Calquira! Mas me deu poder. Calquira! Ai, eu acorrento porque eu não quero ser mais acorrentada. Você não foi vencida. Vai, Timbaúva. Volta pro teu povo. Calquira! Eu? Eu não quero ser mais acorrentada! Calquira! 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 No barco de Adorno e acompanhado de Antônio Luiz e seu servo, valente guerreiro Tupi, chegamos a Iperuig, na aldeia dos Tamoios. Tentaremos fazer esta paz entre índios e irmãos. Será uma missão perigosa, como diz Padre Nóbrega, mas Nossa Senhora nos ajudará. E contamos também com a ajuda de um principal chefe tamoio de nome Calquira e a boa alma de sua mulher Timbaúva, já nossa conhecida. Iapucária, Tecucatu, Idiurere, Quiriri, Tupã, Supé, Quiriri, Tamoio, Supé. Intia quero si que é manhô suí. Iapotari, Kiuraketa, Supé, Tecove e Purutsu, Kimaruá, Supi. Abeta muiti, Areco si que é. Tamoio Arecó, Tecocatu Abé, Iti Arecó, Siquié Indésuí, Maíri Guanabara, Kawawá, Abaré, Oiconé, Kiwira, Maã, Recenti, Aixari, Tamoio, Unéu, Piara, Tupi, Perói, Epi, Opatumomo, Tupi, Irumu, Abaré, Coerã, Recê, Setaí, Iamucanha, Eana, Setamarana, Tupã, Intipotari, Esse é o Ianá Kiura, Tupioca. Kiura é a baia Tamoyoko. Maraioko é a pai Umbira, Tupã, Yaner, Rupã, Uná, Upiopé. Erere, Tupia e Kó, Kiwirin de Suí, Manherecê, Manhambaíba, Abaré Suí será. Yapató, Momô. Otazi. Yaná, Yaná, aí a hipotase tamoio, Yané, Yaná, supé, Tupã, Ocari, Seá, Tuquá, Nhangá, Yané, Sai, Yané, e o Situacaia na Tupi, Maiaiatá, Inti, Inti, Maré, Vaná, Vaná, Anataiá, Iurá, Saiá, Taguassara, Paim, Paim, Tamoio, Ioné, Ucuri, Tupi, Anama, Amaré, Suí. Abé, Ixé, Abaré, Nóbrega, Irumu, Iapitá, Curi, Iká, Tamoio, Andi, Abé, Tamoio, Usicovém, Curi, Oreco, Jurubiacaba, Peró São Vicente, Aramé Tamoio, Ocaricuri, Apé-Supé, Curinicuaçu, Catupire, Tamoio, Tabaçuí. Você, irmão José, de quem me trouxeram notícias de sua doença e de suas pernas frágeis.
Nenhuma vez te ouvi reclamar. E te vejo cada dia mais forte, mais ágil, a ponto de me salvar. Os ares do Brasil me fizeram bem. E sob a proteção da Virgem. Foi. Ouvi as vozes dos homens ao longo do tempo, dizendo que nós, os padres, passamos as doenças e a tuberculose aos índios, fazendo-os morrer. Que roubamos a memória deles. Irmão, não deixe que essas vozes o perturbem. Padre Nobre, o senhor tem que voltar agora. Temos que voltar juntos. Eu posso ficar com Antônio Luiz e os índios. Haverá uma grande epidemia em São Vicente. E que será? Abegocuim irare irumo. Nene iapó. Munhate cocatu. É pena co te cocatu apecerá. Iapucuri. Iandaiara. Però, ianei ia potare a ingaiba te cocatu sui. Chamoi o supé. Verenga te cocatu sui. Chamoi o Guarani Indi. Anamairi Guanabararama. Papera Capitã Sui. Tecocatu Waha. Anamairi. Epenaco. Virandé Chaspiaca. Tecocatu. Airi Maha. Chaspiacaue.
Agora que Padre Nóbrega parte, ficarei só com Antônio Luiz e seu servo. Prometi a Nossa Senhora escrever um poema em seu louvor. Os nossos brancos, de traições e cativeiros, e toda a casta de atrocidades, conseguiram transformar-se. Eles eram canibais, mas também eram gentis e doces. E agora esses brancos. Vocês estão perdidos. E a culpa, mais uma vez, é do Papa. Ele não é infalível? E vocês não juraram obediência incondicional? Não. Deus não pode ser confundido com homem nenhum. Por mais santo e virtuoso que vocês o considerem. Todo homem é um mentiroso. Está na Bíblia. A paz será efêmera. Não passará do começo de uma nova guerra. Vocês me parecem algemados pelas vossas boas obras, sem poder confraternizar com os índios. E os índios sentem isso. Eles não se enganam. Nós, os Mair, como eles nos chamam, podemos conviver com eles, na sua maneira de ser, de estar nus, de compartilhar de suas festas. Só não somos canibais. Não fazemos o que a Bíblia nos proíbe. Neste ponto, talvez, vocês levem vantagem. Desde que acreditam que comem o corpo e bebem o sangue de Jesus Cristo. Padre, não se preocupe. Não fique triste. Deus, se eu não mereço a honra de dar minha vida por ele, não deixará de me amparar. Fica com Deus e a Virgem. Eu estou certo de que havemos de estar juntos outra vez. Santíssima de Jesus, os teus louvores, hei de os cantar ou calar. Bem-aventurados aqueles cujo peito e aspirações todas vai devorando o fogo do teu amor. Ó Virgem vigilante, glória do teu sexo, clarão eterno mais formoso que o disco do sol. Já que o amado te inunda, a mente de luz e o coração de gozo. Assim poderei contemplar-te, quando na calada da noite gozas do teu amado, inflamar-se à vista dele o meu amor. Ó Virgem, quantas são queridas do Senhor as moradas do teu seio. Quanto lhe agrada a tua vida e tua formosura sem igual. Ainda que muitas princesas reúnam suas prendas inúmeras, seus domínios e bens de toda espécie, tu ergues sobre todas a fronte de rainha. Ah, Senhora, eu pasmo, ante tua grandeza fulminado. Tu, futura mãe daquele que é eterno pai, tua glória se levanta a tais alturas que, vencido, me faz morrer nos lábios o teu canto. Thank you.
Abareca, aí, co! Guarani, guara! Aí, ó, São Vicente, isso aí! Aí, co, Renan, Mordu, Imanu, isso aí! Nenê, mas é! Aí, co, Renan, Manu! Manu, que tem a barreira, tá aí! Vamos, São Vicente, isso pé, será? Inti, xaxa, caiana, Manu, isso pé! O Nessa tem moé em derrequão! Para o São Vicente, isso aí! Amanhã, um potar em relação a... Tamanho indígena! A pobicuri! Terrecobo em Adá! Guarra! Renastaua! Ah! Intinha em Guacauá, Abaré Tamoio, Acauã Abaré, temos em ti, Xamanhé CC, Otária Abaré, Cunhambé Birumo, Aé Alcina, Amanhã Serena, Ranaeta, São Vicente Suí. Tamoio! Guarra! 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 É, o Muiã. O Sumarã. Jucaporo. São Vicente, estou aí. Buiti, será? Abaré, Tecotucatu, será? Nhangangueiba. Nhangangueiba, será? Coiera. Irimã, abaiaté. Aé, coé, pai. Paeri, o pé, inti, aé, coé, curi. É, tamoio, supé. Caioranha, minha sebe. Aé, potari, jucai, uxá. Caioré, inti, xaxari, potari. Abaiaté, aé, có. Aerá, tupanheré. Pajé Suaê, Uericó Ibaê, Tupã Ramban Supirité, Uericó Ibaê, Uaã, Supê, Omeê, Xipê Uxê, Uericó Ximbaê, Tupã Tubirité, Uericó Ximbaê, Tibirité, Uericó Tubirité. Tipo copê abaré apê. Coebeb norama ixê. Uará uaidea indi. Ipiama indi. Supê. Ipiama indi indi. Tupucopu tiburente. Oi, coja, quara ixê, se é catu. Ha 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 ha.
Abê será ixê. Quirembamba ixê. Jandu xapiteana. Xapitupicaana tupibixabetá. Aumesso fusuínite. Airamba. Quirembexeba. Aitá. Aitá sufusuí. Sufusuínime. Mishireana. Xacuireana. Aquaxoca uime. Quirembambexá. Quirembambixá. Saca um pisica. Veja, piacaja não de manó. Onde é cuiri? Pua manguera. Cuiri. Cachimirim. Cuiri. Camanguera Ruisi. Nidiocutá. Tamoyo. Yenem maha. Eta chitu. Pomanguera. Piereco. Ojika. Ojika senamaita. Jepica curuixê. Ah! Tamaios! Ah! Tamaios! Adeus, padre, e que Deus lhe pague e lhe proteja. Até breve, Antônio Luiz. Console-se, porque Deus sabe amparar seus amigos. Com a paz restaurada, poderemos fazer tudo de novo. Mas o padre ainda acredita? Eu sei que vai ser difícil. Ventos contrários. Leme partido e consertado por Antônio Luiz. Os índios querendo voltar no meio do caminho. Mas você tem fé. Encomende-se à Nossa Senhora da Conceição, que ela há de, apesar de tudo, levá-la até a Bertioga. Eu creio, padre. E que Deus lhe ouça. Mas o que eu perguntei é se o padre ainda acredita nesta paz. Se ela ainda dependesse da gente... Tudo depende da gente. Ou será que você está pensando como se fosse um herege? Como, padre? Se eu acredito que só chegaria a Bertioga, porque vou me encomendar à Nossa Senhora da Conceição? Ramesh Amendari Sawa Intu Shaikosarwana Mimbira Nenya Nusui.
Taína Mocoyeba Sui. Foi Comarabá. Inchoré Cucuri Tecoeté. Xaicota Uribe Cuire. Graças a Deus que está vivo. Serra Negra. Eu te batizo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cuaripi, Cuarope e Epi, Aretecó Vindi. Ele será o meu filho. Ere Abaré Recó, Ana GP Membira. Abaré Arecó Membira. Abaré Arecó Membira. Abaré Inti, Uabá, Caissu, Cunhaçuí. Bem-aventurados. Vem numa solidão bendita de uma noite serena. De tanto te amarem, te medita. E tanto medita, mais te ama. Cocatu, Airó, Nhambame aqui, recebe Ará, Yangá, recebe. Nhangara, se Cuiri, Racó, Arraçá, Abaré, Nóbrega, Supé, Será, Nhanguá, Serê, Saraya, Su. Sá expulsa de vez os franceses da Guanabara. E seu sobrinho, Estácio de Sá, encarnando São Sebastião, funda sua cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro,
padre. Que alegria poder tornar a vê-lo mais uma vez antes de morrer. Alegria é minha, Antônio. Padre, padre. O senhor salvou a minha vida uma vez. Mas eu não acredito. Eu não acredito no que dizem, o que estas mãos fizeram. Antônio. É que dizem por aí que o padre ajudou um carrasco a executar um herege condenado à forca pelo governador. Entrega os meus cuidados para que eu o convertesse. Com a ajuda de Deus, eu consegui o adiamento da execução. Era um homem irado. Converteu-se. Carrasco zombava do homem. Então ordenei. Cumpra o seu dever. Oh. E aí, então, o padre julgou que poderia fazer a misericórdia divina. E podia? Não sei, não sei. Eu acho que pela lei não podia. Mas quando eu senti que ele estava perdendo a esperança, bem, seja como for, a igreja tem o poder de me perdoar. Quero te contar uma coisa, Antônio. Para salvar uma alma, eu seria capaz de ficar pendurado numa forca o resto da minha vida. Padre, padre... O que sempre me impressionou com o senhor foi a sua tremenda fé. Antônio, o que me assusta é que sempre te ouvi dizer ao senhor. Eu não te conhecia, a não ser de ouvir falar de ti. Mas agora meus olhos te viram. E eu retiro tudo o que disse. E me arrependo sobre o pó e sobre a cinza. Adeus. Eu soube que o senhor vai voltar para Guanabara. Eu tenho que voltar. O irmão Nóbrega está cansado e doente, me quer junto a ele. Mas antes, agora, eu vou até Santos. Mas você vai para lá, não vai? Como é que o senhor soube? Bom, perdão, padre. Perdão. Nesse caso, iremos juntos. Agora é na hora de nossa morte.
Pai nosso, que é no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós, vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia, nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores, não deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Chame o padre de José para me batizar. Mas como, Diogo? O padre mora em São Vicente, tão longe daqui. O padre José está em Santos e vem em companhia do meu espírito até Ribeirão da Vila. E pediu que eu entrasse de novo no meu corpo para ser batizado. Diogo! Padre, o senhor trouxe o relicário que me mostrou no caminho? Trouxe, meu filho. Trouxe. Mas antes conta o mistério da tua ressurreição. Ao sair desta vida para outra, escutei uma voz que era a voz do padre José. E ele me disse que eu não seguia a estrada real do céu, porque não havia entrado na igreja de Jesus Cristo pelo batismo. Que era preciso voltar correndo para o meu corpo. Foi o que fiz. Em nome da Virgem, eu te batizo, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Dona Graça, coloca uma vela na minha mão. Mas que seja de cera benta e dê todas as roupas para alguém que seja mais pobre do que eu. E por amor de Deus, mande rezar duas missas por minha alma. Pode ficar descansado, Diogo, que eu farei tudo o que você me pede. Agora, Dona Graça, me dê licença de ir embora, porque eu tenho que morrer. Em 1570, assisto no Rio de Janeiro à morte do padre Nóbrega. Teve seu epitáfio lavrado pela justiça de um protestante. Não há ninguém cujos talentos deve o Brasil tantos e tão permanentes serviços. Em 1572, morre na Bahia Mendes Sá.
ouvem o que dizem as virgens. Que hei de ser provincial. Tenho costas fortes pro cargo. Dizem mais. Que hei de ser nomeado reitor da Bahia. Mas eu não serviria esse cargo. Rezem por mim, pelo amor de Deus. Me ajudem na defesa e preservação da obediência, da pobreza e da virgindade da nossa companhia. Me ajudem a torná-la cada vez mais, contra tudo e contra todos, a defensora dos índios e do Brasil. O que você está fazendo aqui? Será que ainda não sabe que seu lugar é na cozinha? Padre Gonçalves, o que fez o irmão para que o senhor o tratasse assim? Padre, é preciso oportunamente exercitar a paciência dos religiosos. Eu, em nome de Domini, me dispo desse manto de rigor. Me visto com o manto da mansidão. Para que não se dê a súdito algum, nem seja de paciência. Mas sim, eu dê a todos amor e afabilidade. Diga, faça isso ou aquilo. Pergunte antes. Você poderia fazer.
que aqui, irmão. Eu vou a Pernambuco levar boas notícias de sua saúde. A sua mãe e seus irmãos. Longa Tigbergstedt via. Você faz falta aqui. Adeus, a companhia, aos irmãos. Você não pensa que vai entrar assim no céu de morte folgada, não? Levanta daí. Vai agradecer ao Santíssimo Sacramento a saúde que Deus vos deu. Vai. Padre, o senhor já voltou de Pernambuco? Os ventos contrários me fizeram regressar do meu caminho. E você, como é que está passando? Mal, padre. Muito mal. Me disseram que o senhor tinha dito. Console-se comigo. Que eu te recebo como irmão da companhia de Jesus. Agora você estará sob a graça da Virgem. Me recomende a ela. A tua companheira também no céu. Os sinos vão dobrar para você. Só para você. Pernambuco, vejo os portugueses vivendo num luxo e luxúria oriental.
Outra coisa. Se Nosso Senhor deixou de curar o filho do homem rico para tão liberalmente sarar o escravo, foi para condenar a negligência de tantos que no Brasil fazem pouco caso dos escravos, deixando-os viver e morrer sem batismo e sem comunhão. E para que vejam neles não o seu lado boçal e o preço que custaram, e sim criaturas como a imagem de Cristo, Senhor nosso, que se fez escravo 33 anos para nos salvar. A verdade é que se vai se consumindo o gentil daquelas terras. Parte por doenças, parte pelo mau tratamento dado pelos portugueses. E mandou-lhe Deus um açoite. Belíssimo. Que são os selvagens. Que se chamam... Aimorés. Homens robustos e ferozes, com os quais bastam quatro destruir um grande exército.
padre visitador me tire o cargo da província. Peço que me deixe ir para o Espírito Santo, na aldeia de Reritiba. Ajudar na doutrina dos índios e apressar o sonho do padre Nóbrega e formar uma comunidade tupi-guarani, índios com os quais me dou melhor que com os portugueses, porque aqueles vêm buscar ao Brasil e não estes. Anos de idade e 44 anos vividos no Brasil. Aqui no Espírito Santo, da minha janela, vejo brancos, índios e negros vivendo numa comunidade e em comunhão. Apesar do Senhor do Mundo, o amor, a beleza e a paixão pode nos salvar.
Ergue-te. Vamos. Sacode o teu torpor. Penetra no santuário das alturas e contempla de perto esta rainha. Aí seremos os convivas do festim divino. Santo, santo, santo. Eternamente cantemos ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Por séculos sem fim cantemos teus louvores. Ó nobre Mãe de Deus. Thank you.